acha, ele era o chefe geral do projeto, cara, do projeto do BEP, era o Brasil Exploration Program, que não era só em Carajás, não era só na Amazônia, tem alguma coisa no sul, nos Cagonatites, mas foi o sucesso maior. Foi. Outro que não lembro o nome, João Ferreira de Pittsburgh, descendo de português, não falava português, o Gene Tobey, que era o chefe do projeto, ele que bolou o projeto, o piloto da líder, e eu, Breno. Embaixo, Ferreira, Tobey já falecido, Sayão Lobato, que era o consultor de helicóptero, aquele da história das amostras lá. Ah, sim. O piloto e o Erastro, que era o jovem da equipe. Ali eram as redes radiais, alguém teve a brilhante ideia de fazer isso, as redes radiais. E cada um que se coçava na rede, ou fazia qualquer outra coisa, chacoalhava a rede do outro do lado, porque era tudo interligado. E a questão da queda? E essa rede, quando virava, você ficava segurando no mosquiteiro para não cair, né? Daí você tinha que virar muito devagarinho pro outro lado para colocar lugar. Você virasse demais, aí revelava do outro lado. Então a noite toda era um sonoro, filha disso, filha daquilo. Um dos colegas tentava. Isso aí tudo sumiu. Nós fomos pousar do outro lado, lá no banco de areia, que não foi possível chegar aí, que o mato tomou conta de tudo. Nesse período aqui, nós ficamos aqui praticamente sem saber o que fazer no início. Os helicópteros não chegavam, levaram um mês para chegar. Ficamos praticamente tomando conta do acampamento. Até que as fotografias chegaram e a gente começou a sonhar com coisas mais grandiosas. Vendo todas essas clareiras, né, lá no Xingu. Né? É. Que tá fazendo com, né, com isso aí? Isso foi naquela época, 65, em junho de 66, nós essa imagem. Isso era imagem, era uma fotografia. Uma foto mosaico do projeto. Onde que a fera fica branco, né? É ao contrário do rabanho, que fica preto, esses outros. O Sazan de você, o 118, tá tudo aí, ó. Aí chega os helicópteros, dia 12 de julho chega os helicópteros. Toda essa força aérea da ilha de São Francisco. Os helicópteros chegaram e os aviões, o Beaver, que era um motor rotativo, motor radial. Toda vez que ele voava, era desmontado. 14 de julho, decisão de mudança da base São Francisco para a aldeia do Chincrino, Capeté. Descida da aldeia, faz informação de Apichicoso, quero também confessar a vocês que o ferro de Carajás só foi descoberto por causa que tinha essa aldeia aqui no Chincrino. Nós viemos aqui para tentar colocar uma base aqui na aldeia e não sei quem, jovem, pequeno, falou que tinha uma pista no Castanhal do Cinzento. E daí levamos meridional para o Castanhal do Cinzento. E de lá então, do Castanhal do Cinzento, que foi descoberto o ferro e foi descoberto toda essa riqueza que tem em Carajás. Então, a aldeia dos Chincrins foi importante para a descoberta do ferro de Carajás. Foram muitas as histórias que aqueles pioneiros viveram nos primeiros anos da descoberta de Carajás. Em junho de 67, Breno começou assim uma carta à sua esposa Yolanda. Estou lhe escrevendo de algum lugar do Xingu. O crepúsculo está uma maravilha em cima do rio. Estou sentado sobre um tronco escrevendo sobre os joelhos. A imagem parecia ser o prenúncio de uma bela descoberta. Cerca de um mês depois, em 31 de julho, Breno sobrevoava a região sudeste do Pará em um helicóptero à procura de manganês. O pouso ocorreu em uma clareira. Só que a clareira não era uma qualquer. A vegetação rala indicava que ali estava uma canga, área com grande concentração de ferro perto da superfície. Imediatamente, o geólogo lembrou-se que havia avistado outras clareiras na região. Essa era uma concentração de ferro única. Nascia assim Carajás. O abastecimento é um ponto de segurança. Então esse aqui é o nosso porto seguro, que a gente sabia que ia conseguir pousar o helicóptero e abastecer o helicóptero. A hora que eu vi aquele preto, a primeira ideia é que pudesse ser uma crosta de manganês. E fiquei entusiasmado, poxa, já manganês no primeiro dia era algo muito forte. E me distraí, o rotor de cauda bateu na canela de ema. O Aguiar soltou um sonoro palavrão. Não pediu minha ajuda, pousou direto sem pedir minha ajuda, para eu não atrapalhar. E enquanto ele ficava abastecendo, eu desci e comecei a quebrar os blocos de canga. Vi que não era manganês, porque a pó foi vermelho, não foi preto. E daí
comentei com a Aguiar, é tudo ferro, mas a Aguiar não queria saber nada se era ferro ou não, ele queria saber se a gente ia sair com vida ou não daqui, porque ele sabia que o dano no helicóptero podia ser sério. Eu tive a oportunidade de, além do pouso da descoberta, ter pousado aqui mais 5 vezes, essa é a 6ª vez que eu pouso aqui. E a emoção sempre é grande, porque toda a lembrança daquela época volta como eu me sinto novamente com 27 anos pousando aqui, aquelas incertezas que eu tinha na época. E a emoção é muito grande porque, e de qualquer forma, aqui nasceu o Carajás. Quer dizer, esse é o ponto inicial, aqui começou a surgir a pergunta, será que as outras clareiras também são de ferro? E se fosse, que tamanho seriam? E o tamanho está aí com várias minas de produção. É uma das áreas de maior produção de ferro do mundo hoje. E é uma alegria muito grande poder ter participado do processo. É mesmo, a emoção de vir a pé aqui. Para vocês é apenas um afloramento, né? São apenas uma. Para você é uma história que volta. Para mim, pô, pensar que quando eu pousei lá, que 42 anos depois eu voltaria andando. Aqui andando. E ainda estaria andando, pior pois ainda. Pois é, com saúde para subir andando. Isso é muito importante. Aqui foi a primeira capital de Carajás. Daqui. Que saudade! Nesse lado aqui, onde há esse gramado bonito que nós estamos vendo aí, era o nosso estádio municipal de N1. O grande problema dos jogos aqui é que chutar um no outro, cotovelada, tudo valia, não era perigoso. Agora, cair na canga, o cara tinha que sair de campo porque saía sangrando. E o grande problema aqui era a água, porque sabíamos que essa lagoa poderia secar. E construímos o acampamento ali abaixo, onde nós fizemos uma encanada, colocamos uma pequena serraria e começamos a construir a pista. Havia uma verdadeira ponte aérea, trazendo equipamento, combustível, alimento, materiais e gente aos montes. Eu acho que o principal sentimento nesse período é essa grande expectativa, né? Uma coisa. Para um geólogo, vamos dizer, que eu era geólogo, era uma situação ideal, né? Nós tínhamos uma região enorme, com um trabalho todo a ser feito. Imagina a expectativa da equipe quando chegou aqui, nós não tínhamos sondas ainda. Então a dúvida é a seguinte, será que isso é uma crosta superficial, pequena? E baseado nessa crosta superficial, o meu chefe, o Tober, meu chefe, mais amigo do que chefe, ele, quando chegou aqui, ele fez um cálculo também Brancaleone. Ele pegou toda a superfície das clareiras, imaginou que teria um mínimo de 20 metros e calculou quanto teria. E deu 20 bilhões de toneladas. Quer dizer, o cálculo dele não tinha nada a ver com racionalidade, era um cálculo chutado. A pesquisa concluída deu 18 bilhões. Então, a pesquisa, vamos dizer, concluída, continuar as atividades aqui, que seria já o estudo de viabilidade com as complicações inerentes à situação aqui, né? Que naquele tempo aqui era realmente a chamada região Índia, quer dizer, a cidade mais próxima era Marabá, 150 quilômetros, e não havia mais nada na região toda. A Steel era uma empresa totalmente decadente, esclerosada, sabe que a empresa envelhece, não rejuvenesce, então ela não saiu, porque que ela não tocou o projeto? Porque ela exigiu que o governo brasileiro arcasse com o custo do porto de ferrovia. Uhum. Para o valor presente, porque o valor presente é negativo do projeto. É. Carajás já só saiu por foi o Eliezer teve coragem de plantar. Foi um negócio político, o governo militar. O Eliezer teve com prazo, Eliezer. Para você ler uma coisa que o Eliezer escreve, você tem que ter uma visão de no mínimo 20 anos na frente. Você não entende o que o Eliezer escreve. E como é que foi a negociação entre a Vale e a Steel? O governo brasileiro e a Steel? A Meridional para requerer áreas, você não tinha disponibilidade de empresa, tinha uma empresa só para requerer. Então, havia o limite, ela só podia requerer 25 mil hectares. Na época, era 5 mil hectares. Os pedidos foram feitos todos em 10 mil hectares, porque havia mudado o código, mas não estava regulamentado. E eles foram refeitos depois todos para 5 mil hectares que era pedido. Então, a Meridional só requeria, em nome dela, 25 mil hectares de Carajás. E ela pegou esposa, motorista, geólogo, todo mundo como laranja.
foi feito um contrato de laranja, era um dinheirinho bom sair, você viu? Na época era 100 mil cruzeiros, dava para comprar na época 20 fusquinhos. Imagina comprar um Uno hoje, daria o contrato era de 20 Uno que era para comprar. E baseado nisso, quando o pedido chegou lá, o Moacir Vasconcelos, que todo mundo conhece, a turma antiga, que foi presidente da CPRM e tal, era do DNPM, e ninguém recriara naquela época como se recria hoje. Quando aquilo chegou no DNPM, ele ficou assustado, 160 mil hectares. Em Carajás, na Amazônia, de uma hora para outra, o Night Steel deve ser alguma coisa grande. E ele foi com o Costa Cavalcante, que era ministro de Minas e Energia na época, e alertou. E ele me contou isso pessoalmente, o Moacir Vasconcelos, em 1980. E aí o Costa falou, poxa, mas a gente vai peitar a Steel? Vai peitar os americanos? Como é que vai ser? E do outro lado que eu estava, eu participei da primeira reunião quando veio vice-presidente da Steel, e ele falou, não. Nós vamos dar para a Vale no máximo 20%, mais que 20% a gente não dá. Mas daí a pressão usada pelo governo brasileiro foi que sairia o alvará da Meridional, mas não sairia dos laranjas. Porque eles iam questionar a capacidade financeira de cada um para fazer o projeto. Hoje não se faz isso, mas naquela época usaram como arma política. Então, em função disso, a Steel concordou ser 50-50. 50 para Vale, 50 para... 50 para Meridional, para Steel, né? Antes disso, o que causou a espécie é uma crônica que eu escrevi, mas eu fui lá em primeira... O dia que eu fui contra a Vale. Ah, o dia que você foi contra a Vale. Fui contra a Vale. O governo brasileiro fez uma missão de vir aqui ver o que era Carajás e mandou nessa missão um geólogo da Vale. Que tinha sido aluno do Toba. Quer dizer, ele não era do governo, era de uma empresa do governo, e mandou o Fórmula, que também não era do governo, eu trabalhava não sei se ele estava no Quebras, ou estava naquela, né, na Comissão de Energia Nuclear. Senem, né? E o Marcos Albuquerque, ele foi admitido, primeiro dia de trabalho, e o Toba soube disso. O Toba era todo misterioso, ele não queria que nada vazasse. Então, o Marcos Albuquerque tinha sido demitido. No dia que ele foi demitido, ele falou para o Marcos, você quer ir a Belém hoje? Quer ir a Belém? Ele falou, quando? Hoje? Fazer o quê? Levar uma carta para o Breno. Daí o Marcos falou, poxa, esse cara deve ser importante demais, porque eu uso o geólogo para levar uma carta para ele. Então na carta o Tobi estava a pé da vida, né, com o negócio, falaram, você tem que impedir a qualquer custo que a equipe que vem entre na galeria, porque vendo a canga, você não tinha certeza de terminar. A galeria já tinha todas as plaquetas da hematita, você viu aquela fotografia. Sim. Que era de 67, uhum. Já. E daí eu liguei, peguei o rádio, né, e falei com o Rideg, que estava tomando conta aqui em New. Falei, Rideg, vai uma missão do governo aí da Vale, tal, visitar aí, e é uma pena que eles vão poder entrar na galeria. Porque você me falou ontem que houve aquele temporal e uma pedra rolou na escada e arrebentou toda a escada. Aquele temporal que eu vi ontem que você falou, não rolou uma pedra lá, um bloco de canga e arrebentou toda uma escada de madeira que caía. Então o Rideg foi lá, jogou pedra em cima, arrebentou toda a escada. Tá? Simulou o negócio. E eu vim com o machado e o fórum para cá. Vieram para cá de avião juntos. Tem até aquela fotografia que a gente está junto na fotografia e tudo, né? E daí eu coloquei o Rideg para acompanhar os dois. Né? Você estava na pista de nenhum e tinha que subir o morrinho lá do anfiteatro, que é lá em cima, dava uns 2, 3 quilômetros, lá subindo, né? E o Rideg é um atleta, ele jogou no gol espetacularmente, sem nunca ter jogado bola, porque tinha um preparo físico muito grande. E eu falei, Rideg, você leva os dois e acelerado. Então, na volta, o Rideg chegou todo, subiu e levou uma escadinha de corda, aquela escadinha que você colocava o pé, ela ficava no horizontal, sim, sim. E você não conseguia descer, né? Era de alpinista. E daí o Rideg chega depois na hora do almoço, todo suando para o burro vermelho, o Rideg falou, ah, não deu. O Forma ficou pelo caminho e não conseguiu subir. Mas o Machado foi até lá e desceu na escada de corda. Então não adiantou nada toda a simulação, né? Agora adiantou duas coisas, que eles
tinha um dos helicópteros da Elitec, que a gente tinha abandonado, estava esperando chegar na Botec, e eles estavam no acampamento. E eles alugaram o helicóptero da Elitec para ir lá. E eu falei, olha, eu recomendo vocês não voarem nisso, porque nós suspendemos, porque está muito arriscado voar. E foram os dois helicópteros S-11. E um deles, quando foi pousar, deve estar lá até hoje, não conseguiu parar na canga e arrebentou no meio do mato, machucou ninguém, mas o helicóptero ficou lá. Aí o Machado falou, não, aqui tem muito ferro, mas eu tenho família, não vou olhar mais nada. E a pegadinha que eu fiz com o Forman, ele só falava, não falava o ai, né? Por quê? Ele falava, because, era todo pendente o Forman, né? E daí ele queria saber como é que era Buritirama. Eu falei, não, Buritirama é semelhante aqui, mas o grau de metamorfismo é diferente, né? E o Machado, isso foi no jantar, né? Aí o Machado falou, mas eu não entendi nada, o que você falou, você enrolou, eu não entendi nada. O Forman, pode deixar que eu entendi, depois eu te explico. E eles então avaliaram o Carajás em 600 milhões de toneladas. O que aconteceu? O Tober, que veio com um programa independente, que é o BEP, Brazil Exploration Program, ele começou a entrar em rota de colisão com a administração da Meridional. Ele era um projeto independente. A geologia era fosse como uma doce de BEP. Só usava a Meridional como apoio administrativo, pagar salário, etc., mas independente. E a Silmeira, pelo projeto, a direção da Meridional começou a cercear, até que ele resolveu pedir demissão. Acho que, politicamente, a descoberta de Carajás influenciou a criação do Projeto Radan e a própria criação da CPRM. Tá, politicamente, são fatos que você pega que começaram a acontecer após a descoberta de Carajás.